aquilo tudo que eu sonhei, bem na hora que eu estava prestes a chegar, na linha de chegada para conquistar. Bem na minha vez, só Deus sabe quantas vezes eu busquei, mas vi outra pessoa conquistar o que eu perdi, aquilo que eu achava que era para mim. Perguntei para Deus, por que o Senhor não quer me ouvir? Me frustrei, eu chorei, até pensei em desistir. Mas quando eu calo, ele me fala pra eu prosseguir. Se eu desanimo, ele me diz, filho, estou aqui. Vai chegar a sua vez, não te esqueci, pode confiar em mim. Aquilo que eu tenho preparado pra você, a sua imaginação.